Bem-vindos ao canal Cerveja Fácil e hoje a gente veio fazer um pouquinho de cerveja. Estamos aqui em Ribeirão Preto, São Paulo, na cervejaria Valfanger, para um projeto sensacional. A gente vai produzir finalmente a cerveja 8 bits, que vocês tanto vêem nesse boné, mas eu nunca expliquei o que é isso. A convite do pessoal da Peer to Beer, a gente vai mostrar como é que funciona o processo de aceleração de uma cervejaria nessa plataforma Peer to Beer. Vocês sabem que através da Peer to Beer, os vencedores de cada ciclo ganham uma produção cigana, ganham uma produção profissional e podem começar a comercializar a sua cerveja. A gente veio para fazer uma cerveja e depois lançar ela no mercado e mostrar para todo mundo como é que funciona essa parada. Então vamos lá acompanhar, a gente vai conversar com o Davi. Primeiro, adaptar a receita, a minha receita, panelinha, a Smash Chinook, para uma versão parruda de 2 mil litros. Então acompanhe a abraçagem, a gente vai passar o dia inteiro aqui fazendo muita cerveja para vocês, beleza? Bora lá! Bom dia, meu nome é Davi Falcone, eu sou cervejeiro e gerente de produção da cervejaria Valfanger desde o startup da fábrica, então são 3 anos junto com a cervejaria. Vou explicar um pouquinho mais do nosso processo. A gente tem um sistema de fabricação Tri-Block da Egisa, então tudo começa na sala de moagem. Um moinho de 750 kWh, também Egisa, acoplado com um transportador helicoidal. Então o malte já é moído e direcionado para o nosso silo de armazenamento de grãos. Abaixo dele está a nossa primeira tina, a tina de mostura, que vai fazer todo o processo de extração das propriedades do grão. Na sequência, a gente direciona o moço junto com o bagaço para a tina de clarificação, onde a gente vai separar o bagaço do mosto já limpo e filtrado. A terceira tina é uma tina de fervura, onde a gente vai ferver em torno de 60 minutos e fazer a adição de lúpulos para amargor e aroma da cerveja. Como é um sistema tri-block, enquanto a gente está fervendo a primeira, a gente já está clarificando a segunda e tem uma diferença de 1 hora e meia, 2 horas de uma fabricação para outra. Depois, o mosto é direcionado para o nosso trocador de calor e resfriado para a temperatura de fermentação. As lagers em torno de 9 graus e as ale em torno de 17. No caso, a receita de hoje é uma American IPA, né? Tem uma certa diferença na hora que a gente vai transpor ela da panela para a escala industrial. Muito ligado com o dimensionamento e o tipo do equipamento que vai ser trabalhado. Então, tem uma eficiência diferente, tem uma performance ali, um volume morto que é perdido, diferente do homebrew que está fazendo em casa, que a gente tem que levar em consideração o volume de quantidade de malte para ajustar a tina de clarificação. Então tem uma certa transposição aí da receita, um certo ajuste para com que ela aconteça da melhor forma possível na escala industrial.
Pessoal, eu vou jogar um lúpulozinho para dar um arominha, um saborzinho, mas não vou jogar pouco não. 2 quilinhos de chinook, tá bom? Bora! Ah, não vou jogar não, vou levar pra casa. Eu vou levar pra casa, não vou jogar. Salve galera, estamos aqui finalmente, encerramos essa braçagem de 2 mil litros. Enfim, contei com a ajuda do maravilhoso Davi, que soube e sabe desde sempre tocar essa fabriqueta. Como é que foi essa receita? Tranquila de fazer? É uma receita malt pilsen com carahel, é uma bem tranquila para clarificar, não tem muita novidade não. Um estilo bem fácil de se fabricar. Legal, legal. E bom, agora a gente transferiu, jogou a levedura, o que você... Você vai cuidar bem da minha breja, né? Não, vamos tomar conta. Vai fermentar bonitinho. Vamos deixar ela fermentando em torno de 5 a 6 dias. Vai ter uma maturação um pouquinho mais prolongada por causa do nosso dry hopping. Vamos fazer o dry hopping durante a fermentação. Vai bastante lúpulo nesse dry hop? São 4,850 kg para cada 1 litro. Então a gente vai estar falando em torno de quase 10 kg de lúpulo durante o dry hopping. Acho que eu não utilizei isso na minha vida inteira. Mas vamos colocar aí para vocês. E depois tem que expurgar o fermento, né? Durante a fermentação a gente vai fazendo purgas gradativas, né? E na etapa de maturação a gente purga um pouquinho mais essa cerveja. Então em torno aí de 15 dias de maturação a gente já vai estar envasando o produto. E você vai jogar gelatina na cerveja? Não precisa, viu gente? Vai ficar bem limpinha. Vai ficar bem limpinha. Então beleza, então eu acho que em 20 dias já vai estar no copo, mais ou menos? 20 dias a gente já está degustando ela junto. Porra, fechou, hein? Espera só um pouquinho, para vocês vai ser rápido, beleza? Bora! We'll be right back.
está pronta! A cerveja 8-bits, a Easy Mode IPA. Cara, vocês não sabem quanto que eu me segurei para não contar essa novidade antes da hora. Agora chegou o momento de provar uma receita minha feita numa fábrica, lançada para o mercado inteiro, para vocês, para mim de novo, para vocês de novo, para todo mundo tomar. Beleza? Bora pro copo e ver como é que ficou essa belezinha. Bora então? Cara, que belezura! Clarinha, espumona, cremosa, bem amarelo, bem um douradinho quase. Tô curioso também, tanto quanto vocês. Bora! Nossa, um aroma cítrico, lupulado. Bem gostoso. Ô, rapaz! Ô, Chinook! Chinook, Chinook! Vamos, Chinook! Vamos pra cima deles! Ah, saúde! Que delícia, velho! Amarguinha na medida certa, sabor intenso de lúpulo. Nossa senhora! Ô, rapaz! O Edu não vai tomar, não. Eu vou tomar tudo sozinho. Cara, bem fiel à receita nossa. Que vocês, não sei se sabem, essa é a receita, uma versão modificada, da que vai no kit Cerveja Fácil 10 litros, do vídeo que já tem mais de um ano, que vai fazer quase 2 anos, da Smash IPA. Cara, é uma receita testada e aprovada por milhares de cervejeiros, agora, junto com a Valfanger e o pessoal da Peer to Beer, tá aí para todo mundo poder provar diariamente. Cara, que sensacional. Pega essa espuma, ó. É claro que a gente fez algumas adaptaçõezinhas e tal. A gente utilizou um pouco de carahel, não é uma smash. Um pouquinho de carahel, mas só 5% para ajustar um pouco a cor. E também dar um sabor de malte mais intenso. Porque a gente usou um malte pilsen bem simples. E também a gente tem uma adição mais generosa de sabor de lúpulo, mais dry hop. Então tá bem, um pouquinho mais parruda. Se você tá curioso, tem um link na descrição para você comprar essa breja. E lá também na página do produto, lá no site da Valfanger, tem o PDF dessa receita, versão 20 litros. Você tomar e fazer ela e comparar para ver qual que fica mais legal. Cara, finalmente um sonho realizado. Faz muito tempo tenho a minha cervejaria, a 8-Bits Brew. Uso sempre nos vídeos, virou meio que marca registrada, personagem já. Mas eu nunca tive essa oportunidade de ir para as cabeças e vender comercialmente a minha cerveja. Através da parceria que a gente tem com o Peer to Beer, a gente conseguiu de fato isso e tenho que agradecer demais eles, né? Então, a gente está lançando a breja agora, hoje, sexta-feira, no site da Valfanger. É online, entrega no Brasil inteiro, então tem packs lá com 3, 6 garrafas, 12. Então, garante a sua, beleza? E a gente vai fazer o lançamento oficial na semana que vem, no dia 7 de agosto, aqui em São Paulo, no Empório Alto dos Pinheiros. Tem que ser lá, né? Tem que ser lançamento, tem que ser lá. Vai ser às 7 horas da noite. Eu vou estar lá, o Edu vai estar lá, vai estar todo mundo lá. O pessoal do Peer to Beer. Vai ser muito bom tomar bastante cerveja, tomar Easy Mode com vocês, bater papo e tal, explicar mais sobre o projeto Peer to Beer. E você vê na prática que da sua panela pode sair algo muito maior. Então, cara, se você também tem esse sonho, que você quer realmente que sua breja entre pro mercado e você transforme o seu hobby numa profissão, eu acho que o Peer to Beer é o jeito mais fácil, o caminho mais easy mode para você conseguir alcançar. Lá funciona da seguinte forma: os cervejeiros se cadastram, eles cadastram uma receita, uma leva de cerveja, ele vai postando como está desenvolvendo o projeto, ah, tá na abraçagem, estamos ali já na fermentação, maturação, envase,
tá pronto. E os apoiadores, pessoas que querem degustar aquela receita, escrevem, pagam o valor para poder receber isso em casa. Assim que eles recebem, eles avaliam a sua cerveja. E junto com outros avaliadores profissionais, é dada uma nota para sua cerveja. E a cada ciclo, que dura mais ou menos 4 meses, o mais bem pontuado ganha uma leva. Ganha uma produção industrial. E a partir daí, amigão, é só começar o seu sonho. Então não tem custo nenhum para o cervejeiro participar. É só ele disponibilizar a leva dele. Despachar assim que os apoiadores requisitarem. Você sendo bem votado, tá aí. É um grande começo, né? Então participa aí do ciclo número 2. Já saiu um panel. Já saiu alguns, né? Porque teve um ciclo beta. Teve eu, né? E teve também um outro cervejeiro que já foi o mais bem qualificado do primeiro ciclo. Agora a gente começou o segundo ciclo. Dá tempo de participar, viu? Fica tranquilo. Então pega a sua receita bem caprichada, faz aquela abraçagem show mesmo. Coloca o seu projeto lá no Peer2Beer, cara. Então, para finalizar, eu gostaria de agradecer demais o pessoal da Peer2Beer, em especial a Dani e o Vitor, que proporcionaram isso para mim e para as pessoas que estão participando do projeto. A gente gravou e fez essa breja justamente para abrir caminho para que novos cervejeiros também consigam expor a sua breja para o mercado inteiro, tá, pessoal? E também não posso deixar de falar do Davi, o grande cervejeiro, o cara manja muito e soube reproduzir com maestria essa receita minha. E, aliás, sobre cervejeiro, fábrica e tal, fica tranquilo que o Leandro não vai começar a ter fábrica de cerveja agora ou virar cigano e tal. Não é muito a minha praia, não. Eu admiro muito quem segue essa carreira, é fantástico. Mas o meu compromisso é aqui com vocês, meu compromisso é aqui com o canal, que é, segundo a minha opinião, o melhor emprego do mundo. A gente produz aquilo que a gente ama, um conteúdo que é muito legal de passar para vocês, a gente se diverte bastante, dá muito trabalho produzir com a qualidade que a gente quer colocar, mas é o tipo de conteúdo que eu gostaria de assistir. E já que ninguém tá fazendo, ninguém fazia, eu vou fazer para vocês e se divertir durante o processo. O canal vai mais que continuar. Essa leva foi uma leva legal para fazer, a gente aprendeu muita coisa, mas o dia a dia é cerveja fácil, negão. Então, bora tomar muito da nossa Easy Mode. E é Easy Mode porque é no jeito fácil, é uma IPA que não cansa. Você vai tomando, ó, tem 44 de IBU, 6%. Cara, clarinha, parece uma pilsenzinha, mas te engana, ó. Tem muito mais informação, muito mais gostosa. É ou não é? Bom, eu conto com a ajuda de vocês para secar essa breja. Afinal de contas, vou precisar de muitos amigos para tomar 2 mil litros. Beleza? É isso, pessoal. Um abraço e boas brejas. 8 bits.